ao meu lado, meu parceiro, irmão Chiclete Ferreira, mais uma vez aqui em Freio de Santana. Você já é de casa, na verdade, Isso, na verdade. Tava com visual novo, um dread, tipo um rasta, porque mudou, já mudou? Tirei. Foi só pra passar o São João mesmo, foi uma coisa, uma vontade. Sempre tive vontade de ter um dread. E já que era uma época que a banda, enfim, dá aquela paradinha normal, eu diria, da época. Aí eu joguei um dread, tá em São Paulo, resolvi jogar um dread pra gravar o clipe do Confesso mesmo. Falar agora do clipe, que assisti hoje, um sucesso, viu? Muito bom, ficou muito legal. Queria que você falasse um pouco sobre a gravação, como foi que surgiu a ideia. Acho que foram coisas simples, aí eu queria mais ser uma música que não é uma música de agora, uma música já passada, mas uma história de amor. Quando é história de amor, vale a pena contar, né? Então, eu já tava em São Paulo, minha terra, que eu tenho um carinho imenso, já morei 3 anos lá. Eu resolvi fazer e, graças a Deus, foi muito bom, foi muito massa, todo mundo tá gostando. Não, só, né, não é aquele clipe de carros e mulheres e holofotes, não. É uma coisa simples que você no gueto gosta de você ver e você sente que você vive aquilo mesmo. Acorda, pensa na preta, etc e tal. Eu confesso que você era pra ser somente mais uma garota que eu fiquei. Mais nada, exatamente nada. Tem alguma cidade, algum show que você se recorda assim, que você se emociona quando lembra e tem a vontade, poxa, eu queria tocar de novo nesse lugar, algum lugar assim que você pode falar? Naquela festa que a gente tocava lá no Chavasca. Chavasca é uma festa que é merecimento, né? Paulo Afonso. A gente teve o merecimento de passar por lá, a gente passou. Eu acho que nos leva lá de novo é o merecimento, na verdade é essa. Não é momento, não é música, é um merecimento. E a gente vai ter com certeza o nosso merecimento outra vez fazer parte dessa festa. Assim, fora de Salvador, é a festa que particularmente eu, Chiclete Ferreira, fiquei muito encantado com tudo, o tratamento do começo ao fim, né? A estrutura de palco, essas coisas, é simplesmente uma estrutura diferenciada pra gente. A gente acostuma, né, com a estrutura básica, e quando você vai pra estrutura grande de verdade, você fica realmente bestificado. A gente ficou que a gente é tudo menino, representado da favela, onde soltaram a gente em cima daquele palco ali. Se você ver o vídeo, a gente ficou juntinho de qualquer jeito, né? O palco grandão se passou, mas a gente ficou meio que juntinho, que a gente tá acostumado. Você lembrou? Você lembrou? Ah, deve ter uma base de uns 3 anos atrás, pô. É, uns 4 anos. Não foi fica. Duas vezes. Távamos bonitos demais, não foi legal? Nosso irmão Pom. Foi maravilhoso. Foi uma época que foi uma guia, eu, você, Pom, Paçoca, Binegão. Dia 6 estaremos aqui de novo, não é isso, Adriano? Então, Propagar vai estar aqui de novo, já fazendo uma zoeira total, que não vai ser essa conversinha só, não. A gente vai fazer uma zoeira aqui. Vou entrar na intimidade dos caras, vou bafar o microfone, porque tem um locutor aqui que é estourado aqui na banda. E você. Por favor, Bruninho. Valendo agora, dia 6? Alô, você de Feira de Santana, tá Natália? Aqui, pô. Esse aqui, dia né? Dia 6. Dá onde é, pô? Tem que pega a visão. Dia 6. Alô, você de Feira de Santana, dia 6, todos os caminhos, vai você, Oca Music. Filma aqui, ó. Pega aqui, ó. Oca Music Bar, Gueta é Gay, todo mundo acabando com tudo, tratou. Então esse é dia 6, não pega não, que vai ser melhor. Propagar vai estar com a gente aqui, a gente vai estar falando mais, conversando mais. Pra viu? Pra finalizar aqui, ó, o microfone, encerra pra gente, por favor. Chantilly? Não. O que a gente pode fazer, pô? Patrão? Ai, meu Deus, olha. TPM de homem é o quê? Tô precisando meter. Pra pagar. Feira de Santana, o bicho pega.